E agora a previsão do tempo aqui ao vivo no Jornal da Gazeta. O 1º de abril foi mais um dia ensolarado aqui na capital paulista. A máxima chegou aos 29 graus. A Fernanda Azevedo vai nos contar a previsão para os próximos dias. Boa noite, Fernanda. Bom, ontem você falou em frente fria a caminho. E aí, ela chega amanhã? Aqui a São Paulo ainda não. Ela mexe com o tempo amanhã lá no sul do país. Vamos lá para o nosso telão para a gente atualizar as informações sobre a previsão do tempo para todo o Brasil. Tem bastante chuva prevista para todo o Rio Grande do Sul, mas nessa faixa aqui no norte do estado e também no sul de Santa Catarina são grandes volumes. Na grande parte do país, a previsão de sol e, por causa da alta umidade e do calor, vem as chuvas à tarde, inclusive em partes aqui do estado de São Paulo. Só nessa área em amarela do norte de Minas, todo o interior da Bahia, também sul do Piauí, até o Mato Grosso, não deve chover amanhã. Aqui algumas temperaturas pelo país. Abrimos então com Campo Grande, que tem máxima de 32 graus. 30 em Brasília, 34 em Teresina, 34 também no Rio de Janeiro, mais fresco, mas nem tanto, faz até 29 graus em Curitiba. Então, mesmo com as chuvas, as temperaturas seguem altas em todo o país. Bem, Fernando, e por falar em chuva, o mês de março acabou ontem. Você tem algum balanço das precipitações, o quanto choveu nesse mês? Lu, tivemos chuvas muito intensas em várias regiões, principalmente no norte e no nordeste. A gente tem falado delas aqui na previsão e aqui a gente tem um balanço de como se comportaram essas águas de março. As chuvas foram muito acima da média em Belém, Natal, Aracaju e Salvador. Acima da média em Teresina, Brasília, Belo Horizonte e Vitória. Agora as capitais com chuvas abaixo da média. Cuiabá e o nosso estado, São Paulo, e muito abaixo da média nos três estados do Sul, Curitiba, Florianópolis e Rio Grande do e Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Porto Alegre é a capital. O mês de abril já é tipicamente mais seco, mas os meteorologistas acreditam ainda que teremos precipitações acima da média. Então, aqui em São Paulo, pouca chuva em março, mas há esperança no mês de abril. E como fica o tempo amanhã no estado, em Fernanda? Laerte com muito sol e calor de novo. Mas pode chover. Ao longo do dia, as nuvens aumentam e ocorrem pancadas em praticamente todas as regiões do estado. Só não deve chover no litoral norte e também na Baixada Santista. Aqui na capital, os temporais também não estão descartados. Amanhã um pouco mais leves, mas o destaque amanhã será o calor, máxima de 32 graus por causa da aproximação da frente fria, aquele chamado sistema pré-frontal. Na sexta, as chuvas são mais volumosas, as temperaturas variam entre 18 e 27 graus. No sábado, o tempo volta a ficar seco, a mínima cai para 16, a máxima de só 25. Isso porque a frente fria se afasta, mas deixa aquele ar gelado de origem polar. Eita, friozinho no sábado, portanto. Obrigado pelas informações, Fernanda. Até amanhã. Até. Até.